É trabalho de bastidor, né? Não é todo mundo que está ciente do que a gente faz, né? O produtor rural fica bem distante da gente, no caso, né? É um trabalho de bastidor aí que é bem legal. Olá, sejam todos muito bem-vindos para mais uma edição do nosso Suinocast. Hoje o nosso convidado é o Bruno Capucci. O meu nome é Guilherme Brandt, sou host desse programa. E, Bruno, esse que é um programa democrático, um programa aberto, eu sempre falo que é um programa leve e para toda a nossa cadeia produtiva. Quando eu falo da cadeia, a gente pensa desde a parte dos produtores, para quem dá assistência aos produtores, para o pessoal da academia, né, os professores, os alunos e os futuros alunos, para os nossos consumidores, e eu sempre chamo a atenção também dos nossos não consumidores. O que a gente tem para falar, daquilo que a gente faz, aquilo que a gente fala com tranquilidade, para quem não é consumidor ainda, eu falo, né, e aquilo que a gente pode demonstrar e mostrar na nossa cadeia. O Bruno, que é veterinário, veterinário pela USP, com MBA na Esalq e no Sunshine Coast, na Austrália, coordenador de assuntos regulatórios e qualidade do Sindi Rações e também coordenador do Comitê Regulatório da International Feed Industry Federation. Bruno, uma leitura rápida, e eu sempre chamo a atenção que é uma leitura fria, né, de currículo, e para nós é interessante saber quem é o Bruno Capucci pelo próprio Bruno. Da onde que veio, como, não vou dizer como que foi parar aí, né? Mas aonde que veio e como chegou aí, né? Tu que também passou aqui pelo estado vizinho de Santa Catarina, como professor em Xanxerê, do pós-graduação, teve uma passagem também na vida privada, né? E então a bola está contigo, Bruno, fica bem à vontade para esse nosso bate-papo aqui, que vai ser bem interessante. Perfeito. Obrigado, Guilherme. Obrigado pelo convite no seu canal. É um prazer estar aqui. É um prazer passar a mensagem que for para nossos consumidores, como você disse, né? A gente está sempre aberto a dividir as experiências e aprender, né, com as passagens e com as conversas. Então, eu sou médico veterinário. Meu pai é agrônomo, esalqueano, né, da Esalq, e cresci mexendo em fazenda. Meu pai administrava uma fazenda, então sempre quis ser veterinário. Consegui, né, entrar na faculdade, e quando eu estava finalizando a faculdade de veterinária, eu vi que a gente forma para ser empregado, né? Forma a gente aprende a parte técnica e não aprende a parte comercial. Então eu busquei dois MBAs aí, para um fora do Brasil, até para aprimorar, ó, o inglês, e outro aqui na própria Esalq, né? E para a gente ter essa complementação de currículo, complementação de experiência. É bom para networking também, para você conhecer pessoas diferentes e fazer a sua rede de contatos, né? E deu certo aí. Então, quando eu era bem novo, até eu terminei os MBAs, tinha 20. 24 anos eu terminei o primeiro MBA, e fui procurar trabalho, e daí deu aquela quebra do Lehman Brothers lá, que quebrou, crise mundial, ninguém contratando ninguém, né? Então era recém-formado e desempregado. Aí eu corri atrás de concurso e tudo mais, e durante a faculdade me especializei bastante em nutrição animal, gostava desse tema, tá? E daí um dos lugares que eu estagiei foi na Tortuga, né, com a nutrição de bovinos, e que hoje é a DSM. E passando o meu currículo aí para Deus e o mundo na época, e prestando concursos, depois de alguns meses me chamaram para trabalhar aqui no Sindi Rações, e estou aqui há 15 anos, né? No mesmo, subindo um pouquinho de cargo, mas na mesma função, vamos dizer assim. O Sindi Rações, devo muito aqui à associação, né? A gente aprende muito, porque é muita gente perguntando sobre tudo para a gente, né? Então a gente tem que procurar as respostas e vai aprendendo e vai juntando pessoas que entendem mais que você em todos os assuntos, né? E você vai virando
generalista, vamos dizer, mas sabe um pouquinho de cada assunto, né? E aqui o Sindicato, só para apresentar também, né, para dar um contexto, a gente é um sindicato patronal, né, que funciona como uma associação mesmo. Então, nós representamos a indústria de alimentação animal. Então, tem uma parte voluntária, vamos dizer, que tem 140 empresas que pagam a gente todo mês, né, para a gente fazer, representar o setor perante a outros, né? Então, a gente fala pelo setor todo, tem 140 que financiam isso, né? Mas a gente tenta ajudar todo o setor da alimentação animal crescer de forma sustentável e que as empresas dividam o bolo lá fora, né? E 140 empresas hoje associadas, elas representam 90% do mercado do Brasil, tá? E daí essa... Então, 90% do mercado é um número bem significativo, né? Nós temos hoje 4 mil empresas no Brasil, mas essas 140 são, vamos dizer assim, as maiores, medianas aí, né? Acabam representando uma fatia maior. Então, a gente acaba participando de muitas discussões aqui, uma estrutura muito enxuta, e eu acabo fazendo a mediação de várias discussões técnicas, né? Fiquei mais alocado nessa parte de discutir legislação com o Ministério da Agricultura. Então, nos últimos 15 anos, fiquei nessa parte, vamos dizer assim, todo mundo fala chato, né, regulatório, que legislação, né, todo mundo ouve e passa longe, né, e aí foi uma oportunidade que eu vi para mim, né, então pouca gente se interessa, vamos nos aprofundar aqui e ver como aí fazer um diferencial, né, então acabo que por muita troca de informação e muitos anos aí, a gente acaba ganhando uma bagagem grande na parte de legislação, né? E aí vai virando referência, né, nesse setor. Então, esse é mais ou menos o meu... Né? Então, daí fui chamado para dar aula lá em Xanxerê, na UNOESC. A gente é chamado, né, professor em outro instituto aqui em São Paulo, que também de pós-graduação, de legislação também. E aí, recentemente... A gente participa das reuniões da América Latina, das reuniões mundiais de alimentação animal representando o Brasil, né? E daí ganhei um mandato aí de 2 anos para coordenar assuntos regulatórios na Associação Mundial de Ração, que é a IFIF, né? Então, estamos aproveitando as oportunidades e seguindo com o barco aí. A Ceva é um dos principais players no mercado de saúde animal, atuando com inovação e responsabilidade, buscando soluções de saúde inovadoras para todos os animais, contribuindo para o futuro de nosso diverso planeta, moldando cada solução de acordo com as necessidades e desafios do mercado consumidor e compartilhando conhecimentos de alta qualidade. Para não perder nenhuma novidade, siga a Ceva Saúde Animal no Instagram, @cevasuinosbrasil. Legal. Já anotei algumas coisas aqui, Bruno, eu acho que vai ser legal aqui a gente explorar. Né? Primeiro, e é legal, por isso que a gente pede para a pessoa se apresentar, né? É legal esse exemplo do pai, essa vivência dentro de casa, né? E a gente vê muito disso aqui no nosso próprio programa, né? Exemplos de sucessão, a gente também fala sucessão dentro das granjas ou na academia, ou seja lá onde for, aí funcionou, né, Bruno? E também para quem nos escuta aqui, quem está em dúvida de uma carreira ou em dúvida de uma atividade, para nós aqui, eu também como entrevistador, é uma atividade nova, a tua entrevista, Bruno, né? Porque é o que tu falou da questão do regulatório, eu tenho, a minha esposa trabalha com regulatórios e eu às vezes eu não consigo entender a dimensão disso, né? E que bom que tem gente dedicada a isso, né? E a essas partes tão importantes. E também quando tu fala lá do estágio na tortuga, tu começou e ficou no mesmo ramo, né? E tu deve ter visto muita coisa. E aqui, eu ia te perguntar das quantas empresas são associadas, então tu deixou bem claro as 140. E eu ia já fazer a relação aqui, que são as maiores empresas. Hoje nós teríamos quantas empresas, mais ou menos? É 90% de empresa ou é 90% do volume que passa? 90% do volume, tá? Hoje o Brasil tem legais, empresa, estabelecimentos legais, né, de alimentos animal, porque tem os ilegais,
E tem também os informais. Aqueles, a gente não conta, porque não temos um número mesmo total, dos estabelecimentos que estão dentro das granjas e dentro dos confinamentos, das fazendas, porque tem a fábrica de ração ali também que produz um volume significativo, né? Mas, assim, a gente não tem esse número. Então, assim, das registradas na alimentação animal no Ministério da Agricultura, nós temos 4.400 no Brasil. E, só que, assim, tem uma empresa tipo a BRF que tem mais de 30 unidades, a Seara tem mais 30. Então, às vezes, menos, o número de empresas é menor do que o número de plantas, efetivamente, né? É, mas, então, pegando ali 90% do volume a gente representa, né? Só que daí vai desde empresa que faz um aditivo, um ingrediente, até empresas que fazem ração para todas as espécies. Tem empresa que faz ração para zoológico, empresa faz ração para animais de biotério, todos com a gente aqui. Então, tem pet food, bem variado o nosso público. E pegando toda essa questão regulatória, todo esse volume de ração, e pegando aí a tua experiência de todo esse tempo que tu está na associação, no CID de Rações, né? Qual que tu considera que foi o maior impacto em relação a assim, qual que foi a grande mudança que tu pôde acompanhar dentro dos CID de Rações em relação ao tema? A gente teve na verdade, a troca de governo realmente acho que foi a maior mudança, porque, querendo ou não, a política tá envolvida, né? Então, quando você tira os cargos mais acima nos ministérios, são políticos, né? E daí eles fazem as mudanças de cima para baixo, com pessoas mais, com os profissionais mais técnicos, concursados. Então, o Ministério da Agricultura, por muito tempo, pertenceu, vamos dizer assim, a um partido político. Aí teve a alteração, teve a quebra e por muitos anos. Então, era muito estável a legislação. Então, quando o Bolsonaro assumiu, ele mudou tudo. Não ele, né, mas a pessoa, a Tereza Cristina, que era a ministra na época, mudou tudo. Então, essa foi uma grande mudança. No começo, a gente ficou apavorado, porque mudar tudo, né, um setor consolidado e tal. Mas foi uma mudança para melhor, mas a gente está vendo isso a médio e longo prazo. Tá? E aí, para a nossa sorte também, o novo governo Lula, a gente ficou com medo de mudar de novo, não mudou, manteve. Mas essa foi uma mudança, porque ela realmente deu uma... mexeu nas cabeças, nas pessoas que estavam trabalhando alimentação animal e mexeu no conteúdo mesmo, né? Então, essa foi a maior mudança que eu senti aí nesses últimos anos, que dá trabalho para quem é da associação, quem é das empresas, quem é da área regulatória, mas a médio e longo prazo tá compensando com menos burocracia, né? Então, mas assim, nós temos desafios enormes, né? O país é enorme, temos a qualidade das empresas e a heterogeneidade das empresas é muito grande, né? Então, a gente tem desafios muito grandes aí, né? O trabalho nunca para. Então, quando está bom um lugar, atrapalha alguma coisa dá ruim no outro lado. E a gente vai arrumando isso aí, né? Vai tentando apaziguar e resolver os assuntos, né? Eu vou deixar engatilhado uma pergunta aqui, mas eu não quero queimar na largada. Eu vou deixar uma pergunta aqui para o nosso final. Vamos lá. Tu fala em mudança das mudanças, né? Em relação à legislação, a nova legislação, ou as novas legislações do setor, a questão do autocontrole, o que tu pode nos dizer, em poucas palavras, essa atuação? O autocontrole, até semana passada eu estava em Brasília discutindo isso com o Ministério da Agricultura, tá? Fui para lá dois dias de reunião. Na verdade, eu tô há um mês discutindo isso, mas fui presencial lá para mostrar as caras um pouco. O autocontrole, então, veio também da Tereza Cristina, né? Demorou para ser implementado. E é uma ideia que a gente vê com bons olhos, mas não é fácil de implementar. Tá? Na prática, né? Para o setor de alimentação animal, é um pouquinho mais tranquilo, porque a gente já tem o chamado autocontrole, que a gente chama de outro nome, boas práticas de fabricação.
Então, autocontrole nada mais é que uma boas práticas de fabricação um pouquinho mais requintada, né? É, você dá mais controle para as empresas, né, de fazer, não é uma autolegislação, mas é um autocontrole, você controla, tem a legislação lá, e daí o mapa vai ver se você está fazendo o que você submeteu a fazer, o que você disse que você ia fazer. Então, você tem que se mostrar que você está se controlando para o mapa, né? É uma forma diferente de fiscalizar, então, dele ficar vendo arquivo por arquivo, item por item, ele vai falar, não, me mostra se você verificou todos esses itens, está tudo certo, né? Então, é mais nesse sentido. É uma mudança um pouquinho mais radical em outros setores, como frigorífico, abatedouros, tal. Aí é uma mudança um pouquinho mais radical. Para a gente não é tanto, né? E daí, o grande desafio aí na minha parte, vamos dizer, regulatória, mais chatinha, o grande desafio é que tem 15 setores diferentes envolvidos. Tá? Alimentação animal é um, frigorífico é outro, laticínio é outro, fertilizantes é outro. Então, para fazer uma legislação única para todos os setores que é totalmente diferentes, não é fácil. Né? Então, a gente está nesse desafio de como escrever isso aí para cada setor, para que isso evolua. Então, o autocontrole veio ajudar um problema que a gente tem histórico, que é a nossa indústria cresce e o Ministério diminui de tamanho. Então, como que eles vão dar conta de fiscalizar? Então, eles estão dando mais autonomia para as empresas e, ao mesmo tempo, eles vão usar de sistemas eletrônicos para monitorar essas empresas e para monitorar o autocontrole, fiscalizar, vamos dizer assim, né? Então, eles têm que usar um pouquinho mais de tecnologia da informação e a gente vai ganhar um pouco mais de responsabilidade. E com a responsabilidade também aumenta as penas, né? Se fizer coisa errada, a multa é mais alta também, tá? Então, esse é o modelo que está se discutindo, porque não tem como a gente colocar mais gente no mapa para acompanhar o crescimento da indústria, né? Não é possível isso. Então, foi um jeito que eles pensaram de economizar recursos humanos no Ministério da Agricultura e trazer um pouco mais de responsabilidade para o setor privado, né? A gente vê com bons olhos, a ideia é essa, agora o difícil é implementar. Aí fica com o pessoal do regulatório aí, quebrar as cabeças para a gente implementar nos setores. Eu estou tentando fazer uma conta aqui de 15 anos, que tu fala que tu está no Sindicato de Relações, né? Nós estamos lá em 2009, mais ou menos 2010. Né? De lá para cá, me corrija aí se eu estou no caminho certo. A grande expansão aí foi suínos e aves, né? Eu não sei qual que é o volume aí dentro desse balanço que vocês acompanham, as fábricas, né? E que aí também tem um controle, são menos empresas, né? Hoje a gente tem, só no suíno, tem 90% da produção está dentro do sistema ou integrado ou cooperativista. Uhum, sim. E sobra um 10 aí para o independente. É isso aí, essa relação de produção suínos, aves e bovinos que é isso mesmo. O frango de corte representa aí 42%. Toda a ração feita no Brasil é para frango de corte. Tá? Suínos está com 20 e pouco, se não me engano, por cento. Né? Sei que se você somar frango de corte, poedeiras, né, a postura, né, e o suínos dá 74% toda a ração feita no Brasil. Então, é bem significativo. Aves e suínos dá 75%, vamos dizer, né? Então, sobrou 25% pro restante. Tá fácil de associar aí, porque eu sei que o consumo de aves é, se eu não me engano, 46 quilos, e porcentagem é a mesma, né? Porque o brasileiro come 100 quilos, e o suíno 20, então tá mais... Mas, assim, o que mais cresce em porcentagem ano a ano é aquicultura, é ração para peixe. Aquicultura, sim. É. Sim, tá crescendo. Então, você vê nos restaurantes, cada vez mais tem prato com peixe, né? Nos por quilos da vida, no self-service, né? E esse cresce mais, ele crescia até uns anos atrás 10% ao ano. Crescimento bem grande. Mas também está na mão de empresa, também está concentrando, né, em cooperativas. Só que é pequeno. Perto do volume total, perto de suínos e aves, é pequeno. É coisa de 2 milhões de toneladas. Né? Então, no, a aquicultura toda. Então, é perto de... Nós estamos falando de 80, né? Do 85 no geral. Então, 2 milhões é pouco, né?
Então, aves e suínos é o que leva o mercado para frente, aí, vamos dizer. O que aconteceu com aves e suínos é a reflexão do setor de alimentação animal também, né? Bovinos, a gente não considera tanto em volume, porque a gente só considera que é industrializado, né? O bovino tem o pasto, se lá a gente não conta, né? Certo. Então, leite e corte aí estão com somados 12 milhões e meio toneladas de ração. E nessa tua conta e responsabilidade também entra o pet, é isso? Pet também. O pet, nós somos um dos maiores do mundo, tá? A gente exporta para o mundo todo pet food. E está com 4 milhões de toneladas. É, o volume é considerável, né? É, o pet é. E se não fosse imposto, a gente produziria muito mais, porque ele é considerado um artigo de luxo para o governo. Então, o imposto é lá em cima. A gente é o maior imposto do mundo em pet food, é o nosso. E a gente não consegue reverter isso aí, mas nós somos grandes especialistas em produção de pet food. Esqueci de falar, só para ter uma ideia, o Brasil é o terceiro do mundo em ração, tá? Então, nós temos bem, assim, o mundo inteiro enxerga para a gente como uma figura importante no, né, no cenário mundial, né? Nós estamos, tem a China, Estados Unidos, Brasil, e depois, bem longe da gente, os que estão em quarto colocado, né? Essa é uma informação que, sinceramente, para mim não estava tão clara, né? Está claro para nós, não? Primeiro produtor de exportador de frango, quarto produtor consumidor de suíno, então terceiro de produção. De produção, tá? Porque exportar não vale muito a pena a frete, não, tal. A gente exporta alguns aditivos, pet food, mas e alguns na fronteira do Brasil, né? Que o frete não fica tão caro, mas produção nós somos terceiros maiores do mundo. Essa é uma pergunta, tu jogou para o mundo aqui, vamos lá. O que diferencia o Brasil, Bruno? O que a gente pode, que nós podemos nos orgulhar em relação ao país nessa, vamos defender o teu peixe aqui, né? O que diferencia, e pegando já essa pergunta, né? Tu tá à frente aí, na questão do comitê, tu está na coordenação aí do comitê dos regulatórios mundial, né? O que diferencia o Brasil, para nós é uma honra, né? ter um brasileiro, tu estar lá, né? O que a gente pode dizer que nós somos diferentes, e também para não ficar com aquela síndrome de pô, o Brasil, a gente é bom em muita coisa e às vezes não sabe ou não quer falar, né? A gente tem eu acho que o Ministério da Agricultura é um diferencial já por si só, tá? Ele é um pouquinho menos, na alimentação animal, ele é menos engessado que outros países, a gente vê, tá? Nós somos referência na América Latina, o que o Brasil faz, outros países copiam, né, na parte de alimentação animal. E mundial a gente está tentando fazer algo parecido. Nós estamos levando bons exemplos para outros países, no Brasil funcionou assim, tenta assim também, né? E a gente pega alguns bons exemplos de outros países, é legal essa troca, tá? Mas no Brasil a gente pode se orgulhar de algumas coisas que aconteceram. A gente tem um departamento que é famoso dentro do mapa, que chama DIPOA, que é o Departamento de Inspeção de Produto de Origem Animal. E eles são muito bons, profissionalmente falando, tá? É muito organizado, bom, é uma estrutura legal, né? E eles estão dando celeridade a muita coisa, tá? Do nosso. Então, só vou dar um exemplo assim, regulatório. Registro de produto, que a gente já demorou em Santa Catarina um ano e meio, em São Paulo um ano para sair um produto, hoje está demorando uma semana. E não tem outro lugar do mundo que é menos de 4 meses, 5 meses. Então, a gente é caso de sucesso. E nós somos um país gigante, né? Então, um volume muito grande de processos e tudo mais. Importação é rápida. Tem piorado. Às vezes, piora na época de férias, alguma coisa assim. Covid teve também as pioras, né? Afastamentos que pioram aí. Mas é pontual. Registro de estabelecimento, toda essa parte de resposta, a fiscalização também está em dia, né? Então, antes a gente tinha uma reclamação que
cara era fiscalizado toda semana, o outro nunca era. Agora sim. Não, agora tá uniforme, tem toda uma regra certinha. Então a casa, eu vou dizer assim, a casa está arrumada, a gente vê bastante coerência por parte da fiscalização e também um bom relacionamento setor privado e setor público. E isso e lá fora a gente vê que é dois mundos. Setor privado e setor público quase não conversam, e se conversa é muito burocrática a conversa, né? Então nós temos essa coisa do brasileiro de arrumar, de conversar para arrumar um negócio muito mais prático, e ideias que estamos levando para o mundo inteiro, tá? Então, para agilizar o processo, diminuir a burocracia. Então, o Brasil, por exemplo, é um dos que tentam fazer os outros países se conversarem para diminuir a burocracia entre eles, de exportação e importação. Então, a gente tem uma questão de facilitação, talvez, que a gente entende um pouquinho melhor que eles, assim, de conversa, de mostrar. E é bom que é um país, vamos dizer assim, em desenvolvimento, porque já não tem aquela cara virada. Você vai vir uma resposta daquele país dos Estados Unidos, não quero. Né? Vai ser alguma coisa que eles querem ganhar vantagem, ou vai vir da Europa, querem ganhar vantagem. A gente já nasce como um patinho feio, chega, mostra o serviço e né? Então, a gente tem algumas vantagens aí nas discussões. Por outro lado, a gente tenta também diminuir essas barreiras comerciais que alguns países tentam pôr na gente, né? Isso acontece sim, né? De ver que aqui no Brasil a produção está saindo com maior produtividade, vamos colocar uma barreira a mais ali para eles, uma dificuldade a mais, tal, isso acontece, tá? Então, a gente está nesse dia a dia tentando arrumar. E nós temos também... A gente não tem muito benefício, sabe, por parte do governo. E eles têm, né? Então, incentivos e tal, né? O governo deixa a gente trabalhar. Então, é uma coisa que assusta um pouco isso, porque a gente está trabalhando e produzindo com o nosso próprio esforço, vamos dizer assim, né? Sim. Então, temos algumas vantagens aí, umas realidades, acho que, mas a gente também aprende muito com algumas disciplinas, por exemplo, dos europeus, né? E a praticidade dos Estados Unidos é grande também, então é uma troca mesmo de... É sempre bom estar inserido porque é uma troca de informações. Duas coisas aí que tu comentou que eu acho que é interessante, né? A gente vê hoje, eu tenho a oportunidade de viajar em alguns países aí, o pessoal já não tem mais medo do Brasil. O pessoal assimilou o Brasil, que é o que vai ser, e vai continuar sendo o grande produtor. E essa parte que tu fala aí é interessante, né? De alguém estando lá barrando ou bloqueando algumas coisas, ou não travando, mas discutindo algumas eventuais restrições, né? E dentro da tua fala também, e quando tu estava falando, eu fiquei pensando aqui no produtor, né? Eu já trabalhei a campo, já produzi também, né? Eu tive uma granjinha. E às vezes o produtor abre um saco de ração ou abre o silo, né, que chegou a ração, ele tem aquela... Pô, a ração tá boa, tá funcionando, ou vou reclamar que ela chegou quente, chegou estufada, ou os grumos, ou pellet, toda a questão da ração, né? E quando tu fala desse diferencial e das boas práticas, o que tu tem a nos falar assim... Bom, esse é o diferencial, está indo para autocontrole, né? O que dá para falar para o produtor, assim, de uma maneira geral, de que, bom, as garantias partem daqui, né? Ou as exigências básicas são essas, né? O que daria para falar aí? Tem uma legislação, assim, uma regra, né, do governo desde 2003 que a gente tem que ter as boas práticas de fabricação, né? Então... E é nesse ponto que o mapa fiscaliza, tá? Então, assim, o mapa mais pega no pé da indústria é realmente nas boas práticas. As boas práticas têm três princípios ali. Um é garantir a qualidade do produto, a outra é a segurança, né? Às vezes para não ter algum contaminante, uma coisa que vai passar para o animal ou para a gente, né? Consumir a carne do animal. E o terceiro é a conformidade, o produto está sempre igual, né?
Então, assim, é a área que a gente mais é fiscalizado e as empresas que erram aí são as empresas que perdem o nome mesmo, né? Porque a credibilidade está nisso, né? De entregar um produto que funciona, né? E seguro. Então, eu acho que, assim, se você confia uma empresa, ela está funcionando, é porque ela tem as boas práticas em dia, né? Então, o que eu tenho que falar é isso vai ser cada vez mais exigido. Existe aquela ração medicada, que também é comum, né? Também é uma exigência adicional ainda, são mais fiscalizações, mais requisitos de boas práticas, né? Mais pesados, vamos dizer assim. Então, a gente tem uma fiscalização hoje que funciona e, lógico, vai ter um caso de erro, que daí tem que ser corrigido, dentro das boas práticas tem que corrigir, tem que avisar os clientes, né? Então, tudo isso. E aquela empresa que faz errado é interditada. Hoje, o mapa não pensa duas vezes em interditar, né? É apreender os produtos, buscar os produtos do mercado. Mas a gente está vendo que isso tá. As empresas querem fazer o nome delas e estão buscando qualidade, né? Nós temos um esforço tremendo que a gente faz em buscar ingredientes de qualidade, porque nós estamos perdendo a competição financeira para o setor de energia, né? Então, muitas matérias-primas estão sendo vendidas para o setor de energia e a gente tem que resgatar as de qualidade para a gente e pagar um pouquinho, um precinho mais caro, né? Então, é um desafio grande do setor de alimentação animal para manter a qualidade. Então, nós temos essas batalhas nossas do dia a dia, tanto para manter a qualidade quanto para buscar ingredientes de qualidade aí para o nosso setor, né? E eu achei interessantíssimo essa questão que tu fala do produto seguro, né? Quando a gente fala de segurança, a gente também fala de biossegurança, biosseguridade, né? Aquilo que eventualmente um produto, uma matéria-prima venha de algum país suspeito ou que tenha algum desafio maior, também está no chapéu de vocês esse freio aí, né? Ou esse direcionamento. Sim, quando a gente importa um aditivo, alguma coisa, ele passa por requisitos sanitários, tudo estabelecido, discutido entre os países, é toda uma burocracia chata até que tem que ficar mediando, né? Para não trazer nenhum problema sanitário para o país, né? Atualmente nós estamos fazendo um manual de biossegurança para a fábrica de ração também. Hoje nós não temos. A gente tem para o produtor rural, mas não tem para a fábrica. Né? Então, Certo. a gente está desenvolvendo na Associação Mundial uma e vai fazer uma aqui no Brasil também, para evitar fazer a nossa parte também, né? Porque tem a parte do produtor rural que já está feita, já está estabelecida, e a fábrica em si não tem um plano de biossegurança, né? A gente tem as boas práticas que ajuda a diminuir a contaminação e tudo mais, mas um protocolo de biossegurança não existe ainda aqui no Brasil. Então a gente tá desenhando um nesse exato momento. Certo. Eu iria te perguntar o que está por vir, então essa seguramente já é alguma coisa que está por vir. Sim, biossegurança tá por vir um. A nossa legislação ainda está mudando, né? Então ela vai ter algumas mudanças grandes de desburocratização em relação a documentos e tudo mais, mas não quer dizer nenhuma alteração na qualidade, nem no, é mais entregar papel desnecessário e redundante, coisa, sistematizar mais o Ministério da Agricultura, né? Então, essas são as grandes mudanças. O autocontrole, que ainda não foi implementado, ele já foi publicado, mas não foi implementado, né? E daí também vai. Então, depende um pouquinho de tecnologia da informação e tudo mais que a gente vê que mais para frente vai ter também novidades. E aí vão aparecendo, né? Agora, um setor que está surgindo e as discussões estão migrando para ele muito rápido é sustentabilidade. Né? Então a gente já produz de forma sustentável no nosso ver, que a gente
Tá cada vez mais aumentando a produtividade, incluindo aditivos na dieta, diminuindo a excreção de nutrientes para o meio ambiente, aproveitando melhor a ração e produzindo animais lá mais segurança, com qualidade, né? Mas essa questão vai ser cada vez mais discutida, né? Você vê que o mundo inteiro só fala sustentabilidade. Regulatório ficou em segunda escala, assim, que era só regulatório, agora é só sustentabilidade e regulatório ficou bem abaixo, sabe? Então é uma coisa que a gente tá bem na pauta também. E tem algumas iniciativas, né? A gente acompanha algumas fábricas de ração de produtores usando a energia gerada na própria granja, né? São coisas, às vezes, que a gente considera... isso é um diferencial, né? Sim, análise de vida, tem toda essa parte de estudos aí, o pessoal já tá colocando para funcionar já. Sim. Uma pergunta que me veio aqui, Bruno. A gente falou de segurança alimentar, falou da biosseguridade. Eu venho de um histórico aí de uma empresa que preza muito por segurança do funcionário. Aonde que está esse capítulo, Bruno? Porque a gente vê aí... eu não vou saber o nome certo, o técnico, mas o vácuo do silo lá do milho, quando forma a bolsa lá, a gente teve casos já de, infelizmente, de explosão por poeira, os gases que se formam, e acidentes que acontecem, né, que a gente vê no mercado. Aonde que está esse capítulo? Esse, não, vou ser bem sincero, não tem muita coisa não, tá? Vou ser bem sincero contigo. É mais por iniciativa das empresas. De cada empresa. O que tem é uma questão de contaminação com o produto. Isso tem, chama GHS, né? Que é aqueles pictogramas, aquelas figurinhas de caveira, tal, que acompanha os caminhões na estrada, que isso está implementando também nas fábricas. Principalmente as multinacionais que já implementaram isso faz tempo. Então, em relação à segurança do trabalhador, em relação ao produto, e o meio ambiente em relação ao produto. Isso está começando, tá? Essa discussão mundialmente, né? Inclusive no Brasil. Então, já é regra e tal. Não é todo mundo que está cumprindo, mas é regra. Agora, essa questão mais produção. De produção, não. Não, não vejo essa discussão, tá? Não, não vi. Sendo bem sincero, assim, não vejo. O que, nesse caso, exatamente que você falou do silo, eu vejo que estão migrando um pouco mais para o silo bolsa, e a gente conseguiu viabilizar também, porque era proibido o silo bolsa para alimentação animal, para a indústria. Silo bolsa, né, porque ele evita isso, né, evita questão de toda a alvenaria envolvida, no, né, e acidentes aí, envolvidos em silos grandes. Então, a gente viu que tem uma tendência para migrar para o silo bolsa por segurança e por economia mesmo. E a manutenção da qualidade do ingrediente até. Tá? Então, a gente está vendo que tem essa migração de silos convencionais para silo bolsa. Mas, assim, é pontual, não é... Se eu falar foi feito por causa da segurança do trabalhador, não é verdade, né? Não foi o foco aí. Mas hoje, eu acho que isso aí está um pouco deixado de lado, precisa ser retomado, sim. E olha, acho que nunca ninguém me perguntou isso em 15 anos. Você tem ideia como que é? Ó... Mas na vida, infelizmente, acontece. Teve um acidente, né? Você vê como que é a relação de importância das coisas para quem está na indústria, né? Então, é uma coisa que é super importante, mas... Não é uma coisa que é questionada tão frequentemente. Sim. Eu te falo, olha, infelizmente nosso tempo aqui tá correndo, viu, Bruno? Acho que está correndo mais do que a nossa conversa. eu te falei que eu anotei aqui a pergunta, mas não queria queimar, que tu comentou dessas 140 empresas que são que fazem parte, né, do Sindicato de Relações, O qual que é falou que tu foi dar aula, que tu participa, né, dos eventos aí de empresas, qual que é essa participação em relação às dúvidas, qual que é essa interação, né,
É, a gente tem os comitês aqui dentro, que são grupos de trabalhos, né? Então a gente reúne, só para você ter ideia, dentro do Comitê de Assuntos Regulatórios tem 160 pessoas que participam, são 600 nomes, né? Tributários são mais 100 pessoas que conversam, então a gente bota todo mundo na mesa, né? Hoje tudo online, porque até a viagem ficou cara, né? Para reunir esse povo. E a gente discute as ideias, a gente fica de secretariado, vamos dizer, e chega a uma solução, a um pedido para o governo, para cá, para lá. Diminui a burocracia de comércio exterior, também temos grupos. Métodos analíticos é um bem ativo. Então, a gente tenta uniformizar os métodos de análise dos produtos e assim vai. Tem vários grupos, né? E aí, fora, a gente tem a discussão regulatória da América Latina, para diminuir a burocracia entre os países, que tem funcionado bem legal. O Sindicato de Ações fundou a Associação da América Latina há 16 anos atrás e está funcionando legal. A Mundial, que também serve para dar essa harmonizada, né, na legislação mundial, para diminuir essas barreiras, diminuir os problemas individuais, né, com exemplos bons, né? E então a gente tem essa participação também com Brasília, né? Claro, tem bancada ruralista, Frente Parlamentar Agropecuária, né, que a gente faz parte do grupo que dá subsídios técnicos para eles, né, contato com o MAPA. Então a gente faz um meio de campo em várias áreas, pedindo isenção de ou suspensão de imposto aí para alimento, para importação, né, de alguns bens que a gente não tem no Brasil, alguns insumos. Então, nossa, é bem amplo. E aí, em treinamento. Hoje de manhã eu estava dando curso de assuntos regulatórios na turma 51, só para você ter ideia. Então, tinha 20 pessoas inscritas, né? Tem 20 pessoas, a semana toda. Então, tem um curso de boas práticas de fabricação, a gente tem vários cursos aqui dentro do Sindicato de Rações. A gente tem um livro que chama Compêndio, que é uma bíblia técnica com todos os métodos analíticos, padrões de ingredientes, que a gente faz isso aí também. A DSM Firmenich pode ajudá-lo a preparar, proteger e apoiar a resiliência dos seus leitões, fornecendo experiência local em suínos e soluções completas e personalizadas para ajudá-lo a concretizar a sua visão. A DSM Firmenich está moldando o futuro dos cuidados com suínos. Essa era. Agora tu me roubou a bola aqui. Eu sempre, no final, eu peço para a pessoa sugerir um livro, e para ti a minha pergunta é diferente, né? Que foi lançado agora há pouco tempo, né? O compêndio do Brasileiro de Alimentação. Eu gostaria que tu. A pergunta é casada mesmo, né? Eu gostaria que tu fizesse uma propaganda que é uma entrega com bastante relevância, né? A cada 4 anos a gente atualiza tudo, né? Não é copia e cola, atualiza todo o material. Foi publicado ano passado. São 1.000 páginas, né? Então, hoje nós temos um livro físico e o online, que é funciona como uma revista online. E aí tem todos os aditivos que são usados, para que serve, os ingredientes, quais são os parâmetros mínimos da indústria, que a gente acha que é de qualidade ali, né, para todos os ingredientes, os principais, vai, que estão mais de 1.000 ingredientes aí na lista positiva, né? E a metodologia analítica, né? Então, qual o método para analisar a proteína bruta? Não, vamos usar todo mundo esse mesmo método. Se cada um analisar diferente, vai dar resultado diferente, né? Então, a gente padroniza isso com o Ministério da Agricultura, com a Embrapa, participação forte da Embrapa nesse livro, tá? Embrapa de Concórdia também sempre ativa ali, né? De suínos e aves. A Embrapa Sudeste também. E daí a gente sempre traz um capítulo da vez, né? Então, qualidade de farinha de origem animal, tá nesse aqui. Às vezes a gente fala de prebiótico, probiótico, daí a gente traz uns capítulos diferenciados, mas o grosso mesmo são os padrões aí de matérias-primas e os métodos analíticos, né? Legislação também. Então, é mais uma bíblia aí que a gente comercializa no bom sentido, não é a nossa fonte de renda, né? É um serviço que a gente traz, mas a gente tem que se pagar, né? Então, nossa entidade é sem fins lucrativos, né? Então, a ideia é sempre
construir para a indústria. Né? Então, temos essa parte de capacitação muito grande do compêndio e as discussões técnicas mesmo, que é o nosso dia a dia, tirar dúvidas, né? Representação do país em fóruns nacionais, internacionais e com as faces do governo aí, né? Então, estamos nessa soma de atividades. É trabalho de bastidor, né? Não é todo mundo que está ciente do que a gente faz, né? O produtor rural fica bem distante da gente, no caso, né? É um trabalho de bastidor aí que é bem legal. Essa é uma oportunidade para dar um pouco dessa visibilidade, né? Que tem coisas sérias sendo feitas, né? E gente especializada para discutindo isso dentro e fora do país, né? Mas, Bruno, te agradeço demais aí pela tua disponibilidade e também pelo trabalho que vem sendo feito, né? E a gente sempre encerra aqui perguntando o que a pessoa faz no tempo de folga, né? A maioria das pessoas fala que não tem tempo de folga, mas o momento do ócio, o momento do ócio criativo, o que tu tem feito aí para poder ficar produtivo nos momentos de trabalho. Não, João, eu sou fã do esporte, eu gosto de praticar esporte. Então, é jogar bola, eu jogo aqui futebol, faço academia, também tem a parte do, lógico, do final de semana, a família, né? Viajo para ver mãe e encontrar a família, né? Então, é mais a parte do esporte, das ações sociais e esse é o meu hobby. Mas legal, faz bem para o corpo e para a cabeça. Né? Tem que descansar um pouco a cabeça. Mas eu agradeço muito o convite, é uma honra estar aqui. Sempre que possível eu posso contribuir e eu aprendo muito, né, nas perguntas aí. Já me deu uma lição de casa de ver segurança do trabalho aí, o que a gente vai fazer para o futuro, né? Então, acho que é uma troca bem legal, é sempre bom conhecer a realidade dos outros. E muito obrigado pelo convite, essa oportunidade. Nós que agradecemos aqui, Bruno, e a gente fica também à disposição e a gente chama a atenção de quem nos escuta aqui, nos assiste, nos escuta, da relevância aí dos assuntos e também nosso agradecimento por estar à frente aí do Sindicato das Relações. Um grande abraço e a gente se vê aí pelo mundo da silvicultura. Até Perfeito. Mais. Perfeito. Obrigado. Abração. Tchau. Abraço.